E aí, amigo do canal, tudo bem com vocês? O governo federal analisa a possibilidade de criar um programa de acesso à energia solar pelas pessoas aí mais carentes para democratizar o acesso a essa fonte de energias limpas e renováveis. Estaremos diante aí do Bolsa Placa Solar? Vamos entender direitinho o novo programa aí que será demonstrado nos próximos 100 dias, de acordo com o ministro aí da pasta. Como eu disse, proposta ainda não está definida ou oficializada, mas na primeira versão elaborada visa criar diferentes categorias para viabilizar o acesso a esse tipo de energia. Vamos para a vinheta e logo após entenda como será esse programa. Poderemos chamar de um Bolsa Placa Solar? De um novo programa social aí do atual governo federal? Antes, te peço, se inscreve no canal, ativa o sininho para receber. Olha o sininho aqui, velho. Para receber as notificações de quando o vídeo subir e participar daquele salve com a galera. E não deixa de visitar a galeria de videoaulas gratuitas aqui sobre energia solar, off-grid, montagens, muito mais e projetos e muita coisa aí. Não se esquece. E gostando aí das aulas? Taca o like, taca, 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 taca o like, meu. Também já gostaríamos de agradecer a cada um dos amigos inscritos no canal. Chegamos aí, graças a você que está assistindo aí e que se inscreveu no canal, a mais de 50 mil amigos inscritos que gostam, participam, comentam e assistem aí gratuitamente nossos vídeos e nossas aulas. A você, grande abraço, muito obrigado. Vejam, amigos, antes de entrar aí na matéria completa sobre essa proposta de acesso à energia solar pelas pessoas mais carentes aí do nosso Brasil varonil, vamos tentar entender se esse programa seria aí uma nova bolsa ou a Bolsa Placa Solar. Vamos entender um pouquinho a diferença das bolsas aí desse possível programa aí do novo governo. Veja, de cara, a gente pode pensar como uma bolsa, como algo doado ali ou retirado aí dos impostos pagos por todos e destinado uma parte a título gratuito para a população mais carente. Nesse caso, não. Não seria bem uma bolsa placa solar. Por quê? Porque não teria aí um valor disponível, gratuito, para que o cidadão utilizasse para comprar material solar ou implementação do seu sistema, de um pequeno sistema, mas de um sistema. E sim, seriam adotados linhas de financiamento com taxas de juros aí diferenciados, obedecendo a alguns critérios. Ou seja, quanto mais carente aí o cidadão, menor seria essa taxa de juros. Seria observado também, como desses critérios, a inscrição, se o cidadão está participando aí de alguns programas sociais, como aí o próprio Bolsa Família, como Minha Casa Minha Vida, e esses programas aí dos governos federais, esses programas sociais. Seria utilizado mais ou menos esses critérios para destinar linhas de créditos especiais, com juros bem mais baixos do que o praticado pelo mercado, para que as pessoas adquirissem aí seu sistema de energia solar. Lógico, também, pelo pouco que se foi colocado aí na matéria, teríamos algumas limitações pela renda e pela capacidade de produção de acordo com cada faixa. Por isso que vamos olhar a matéria completa e ver o que é que dá para colher aí desse pequeno esboço já ventilado aí pelo novo Ministério de Minas e Energias. Só para lembrar, ano passado, 2022, a energia solar teve um crescimento de 60% em 2022. Alavancada aí também pelo medo das mudanças, das novas regras, da taxação, etc. Aquele cenário aí que a gente já trouxe aqui várias vezes no canal. E o programa, como disse, visa facilitar o acesso, democratizar a energia solar e trazer para diferentes categorias aí de acordo com sua carência, com seu nível de renda. Vamos agora para a matéria completa, para a gente entender mais um pouquinho. Vejam, pessoal, segundo aí a matéria escrita por Ruth Rodrigues, ela diz: governo federal analisa a possibilidade de criar um programa de acesso à energia solar para que
a população carente tenha contato com as fontes renováveis. Como forma de garantir mais qualidade de vida à população carente, o governo tem estudado a possibilidade de criar um programa que ceda acesso à energia solar a um baixo custo, tornando o seu uso mais democrático aos cidadãos, incluindo os que possuem baixa renda. Com a população da energia solar fotovoltaica, o atual governo federal brasileiro está estudando a possibilidade de garantir acesso à fonte para a população carente do país. A proposta aconteceria através de um programa que seria responsável por facilitar a conexão entre ambas as partes, democratizando o acesso à energia solar para todos. Proposta ainda não está definida ou oficializada, mas a primeira versão elaborada visa criar diferentes categorias para viabilizar o acesso. É válido destacar que, de acordo com a proposta, o modelo a ser utilizado seria o de geração distribuída. No segmento da energia solar fotovoltaica, representa uma situação em que o consumidor gera sua própria energia, sendo ela proporcional às suas necessidades. Diante da ideia do projeto, o Ministério de Minas e Energias, recentemente eleito, elaborou as diretrizes para o plano e fez uma apresentação no começo de 2023. Na primeira semana de janeiro, agora no mês passado, janeiro, demonstrando que há certa urgência em lapidar a ideia. De acordo com a primeira ideia apresentada, o cronograma aponta para uma execução que vai durar em torno de 100 dias, até a implementação completa. Em relação ao formato, estima-se que sejam criadas diferentes categorias para contemplar os cidadãos que, de acordo com sua renda, apresentam modelos de aquisição compatíveis com cada um, de acordo com sua renda e também de sua necessidade, viu? A separação seria necessária para analisar, por exemplo, as fontes de financiamento e o cálculo dos juros, que no caso da população de baixa renda seria reduzido para facilitar o acordo. Para isso, o beneficiário de projetos sociais também são tratados como prioridade no texto da proposta, incluindo aqueles que já são assistidos por iniciativas como Minha Casa Minha Vida, Bolsa Família, por exemplo. E como eu disse, diante aí do grande crescimento do ano passado, 2022, mais de 60% aí de crescimento da energia solar, está vindo aí esse possível programa para tentar incluir as pessoas mais carentes na malha da energia solar. E com isso, fazendo com que o acesso seja mais garantido a todos. Ou seja, não seria uma bolsa placa solar, porque não seria uma doação, um valor aí a título gratuito para que o cidadão adquirisse uma plaquinha solar, um inversor, faça um projeto. Mas sim linhas de créditos com juros diferenciados de acordo com a necessidade e a capacidade financeira e a inscrição em benefícios sociais. Então, vamos aguardar aí nos próximos dias ou nos próximos 100 dias esse projeto aí completa a minuta, se vai dar pé, se vai sair mesmo e torcer para que seja colocada aí essa à disposição da população mais carente, essa linha de crédito. O ideal também tivesse aí uma ajudinha ali, camarada, já pensou? Oi, um créditozinho, botar uma ou duas plaquinhas para gerar uma coisinha, mas tudo bem. Vamos aí aguardar as iniciativas. Tudo que ajuda aí na energia solar, tudo que estimula é bem-vindo e ajudando a população aí a baixar a continha de luz. Muito legal, né? Vamos aguardar, meu povo. Chegou meu povo, o momento aí do salve para os amigos aí que chegaram no vídeo anterior e pediram seu salve. Seis primeiro, vamos ver, povo, quem for o seu primeiro, mas lembre, viu? Quer ajudar o canal também, torne-se membro, um picolé por mês, R$7,99, membro do canal, vai estar sempre participando aí dos sorteios do canal. Próximo sorteio, essa plaquinha aqui, Mestre, tem vídeo dela no canal. Vamos ver quem foi o Caba Ligeiro. Ah, bateria Life PO4. Link aí, loja oficial, tá boa, cheio de comentário, todo mundo recebendo. Na descrição do vídeo, no comentário fixado, tem um link aí só de promoção especial do canal. Fica aí no comentário fixado, link super promoções. Vamos lá, dê uma clicada, ajuda aí pro canal ter relevância. Vamos ver quem foi? Seis primeiro. Eita, tá quente aqui, tô só um cuscuz. Vamos lá, nosso amigo, eita, esse aqui veio de longe, hein? Nosso amigo Augusto. Foi Augusto, tem lá de Moçambique, lá na África Oriental, perto das ilhas, olha, Madagascar, Ilhas Maurício lá. Grande abraço aos amigos de Moçambique, língua oficial lá, língua portuguesa, então nossos vídeos chegam lá com facilidade.
para os amigos. Tem muita gente aí lá de Moçambique, de toda a África aí, assistindo aos vídeos do canal, se inscrevendo. Grande abraço ao amigo Augusto Temo. Se eu errei o nome, entra aí, comenta. Deixa aí um alôzinho pra gente. Grande abraço ao amigo e a todos os amigos aí da África do Sul, todos os amigos aí de Moçambique, lá mais a parte oriental da África. Grande abraço. Nosso amigo Reginaldo Gomes de lá de Ataleia, Minas Gerais também. Por fim, na audiência do canal, chega. Nosso amigo Joel Queiroz, lá de Vigarema, São Paulo. Grande abraço, amigo. Nosso amigo José Barroso, Imperatriz do Maranhão. Oi, oi. Tem mais. Nosso amigo Ricardo Augusto também, que deu seu salve lá de Mossoró, no Rio Grande do Norte. Grande abraço, amigo. Nosso amigo Sérgio Ferreira, de Tribobó, São Gonçalo, do Rio de Janeiro. Vou deixar um videozinho aqui no final. Lembre. Assista aí, dá uma clicadinha, deixa o bicho enrolando. Assista a aula, lembra as aulas e ajuda o canal aí assistindo o videozinho. Valeu!